Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Deixa eu arrumar aqui. Isso! Prontinhos para começar mais um dia de aula? Yes! Que bom! Quanto mais a gente estudar, mais inteligente nós vamos ficar. Então vamos lá? Para começar, o que que eu tenho aqui atrás? Eu tenho o calendário. Olha só o nosso calendário. Vocês viram que o nosso calendário mudamos, né? Não estamos mais no mês de março, né? Estamos agora no mês de abril. Um pouquinho para ver se não dá reflexo. Isso. E aí, a gente já passou pelo dia 1, o dia 2, o dia 3, o dia 4. Ontem foi 5. Se ontem foi 5, hoje é 6. 6, terça-feira. Vamos marcar aqui então, Tia André. Aqui. 6, terça-feira. Se hoje é terça, ontem foi segunda. E amanhã vai ser quarta. Então, quero ver se vocês estão bons de memória. Quem sabe me falar como se fala essa sílaba? Lá da fada. Qual que é o nome dessa sílaba? Fá. Muito bem. E essa? Fó. Essa? Fé. E essa? Fi, muito bem. Essa grandão. F com an, fã. E essa? F com u, fu. É a família da letra F. Qual que é o som do F? Mas a aula anterior a gente aprendeu dessa sílaba. O G. Ó, tá combinando com a blusa. G com E. Como é que a gente fala? Gé. Muito bem. Lembrando que com a família do G, o E e o I tem um som. Com A, com O, com U e com ÃO é outro som. Vamos ver quem lembra. Ó, apareceu, ó. G com U, qual é o som? Gu. G com A. Gá. Ó, G com I tem outro som. Gi. G com ÃO. Gão. E o G com O? Gó. Se esse picolé aqui fosse verdade, né? Era gó de gostoso, de moranguinho. Que delícia. Muito bem. Mas hoje a tia Andréa quer apresentar uma outra letra. E essa outra letra tem um coleguinha de vocês que tem ela. Olha só. Esse aqui é o nome de um coleguinha de vocês. Que letra que é essa? Jota. O, A, tio e o O. Essa letra aqui, ó, que a Tia Andréa quer apresentar para vocês hoje. É a letra J. Olha o som do J. J, J. Quando a gente pega e junta o J com as vogais, ó, J com U. Ju. J com A. Já. Jota com I. Gi. Jota com E. Gé. Jota com ÃO. Jão. E a do seu coleguinha? Será que alguém já descobriu? Jota com O. Como é que é aqui, ó? O som do Jota com O. Jó. Jó de João. Tem um coleguinha de vocês que chama-se João Miguel. É a letrinha do João Miguel, então, que nós vamos aprender. Olha aqui o J, com os quatro tipos para você escrever. Olha, J maiúsculo, J minúsculo. A letra cursiva, J maiúsculo e J minúsculo.
E por falar no Jota, vou pôr aqui o Jota. Deixar ele destacadinho aqui. A gente vai tirar o calendário e vai colocar a historinha de alguém que começa com essa letra. Escuta aqui com a tia Andréia o que ela vai ler. Olha só. Juca é bom jardineiro e adora mexer com a terra. Ontem plantou dois hibiscos em vasinhos na janela. Olha só! Falou de uma pessoa, da profissão de uma pessoa, o que que ele gosta de fazer e o que que ele fez. Vamos ouvir de novo? Olha, segue o dedinho da tia. Juca é bom jardineiro. O que que o jardineiro faz? Ele cuida das plantas, né? E adora mexer com a terra. Ontem plantou dois hibiscos. O que que é hibiscos? Olha só, tia Andréia tem um pé de hibisco. Tem esse aqui, né, dessa flor vermelha, tem da flor amarela, tem da flor rosa e da flor laranja. Não é linda? Isso aqui é uma flor de hibisco. Em vasinhos na janela. Então agora responde o que eu tinha perguntado aqui. Bem esperto, vamos ver quem tá esperto. Quem que é o jardineiro? Qual que é o nome dele? O nome dele é João? O nome do coleguinha? O nome dele é Juca. Ju, Ju, Ju. Ju. Cadê o Ju? Achei. Jota com U. Vamos achar o Juca aqui? Juca começa com Jota e depois U. Olha ele aqui. Uma palavrinha, então, que eu te ajudo a circular. Que começa com Jota. E já falou também que o Juca, ele é o quê? Jardineiro. Já. Jota com A. Juca é um bom jardineiro. Olha só. Outra palavrinha que começa com Jota. E adora mexer com o quê? Ele gosta de mexer. Onde é que ele vai plantar os hibiscos, as florzinhas? Na terra, né? Ontem plantou dois. O que que ele plantou mesmo? Olha que linda! Plantou dois hibiscos em vasinhos. Aonde que ele plantou? Na janela. Já! Olha só, quem apareceu de novo? Janela. Olha só. Então, eu achei aqui então no nosso texto três palavrinhas que começam com qual letrinha? Ó, cadê a letrinha? Aqui. Com a letrinha Jota. Então, mas peraí. Juca, jardineiro, janela. Qual dessas três palavrinhas que começam com a letra J é a maior? Vamos ver. Atenção aqui no quadro. Primeira palavra, qual que era? Juca, né? Juca. A segunda palavrinha é o que que ele é, a profissão dele. Jardineiro. E a terceira palavra é onde é que ele colocou os hibiscos? Onde é que ele colocou os hibiscos? Na janela. Janela. Para eu descobrir qual delas é a maior, eu tenho que saber quantas sílabas ela tem. Quantas sílabas? Quantas vezes eu abro a boca para falar a palavra? Vamos ver? A primeira é Juca, ó. Usando os dedinhos, ó. Juca. Juca. Duas sílabas, tem dois pedacinhos. Jardineiro. Quatro pedacinhos.
Já, né, lá. Três pedacinhos. Qual é a palavra maior? Jardineiro, jardineiro. Começando aqui com já. Qual que é a menor? Qual desses aí tem um número menor? Juca, muito bem. Ju. A maior é jardineiro, a menor é juca. E a palavra do meio? Já, né, lá. Muito bem. Olha só. Diz que o Juca foi lá e plantou uma florzinha. E eu também fui e peguei uma florzinha. Olha minha florzinha aqui. Tia André, isso não é florzinha. É, porque ela tá fechadinha. Vamos abrir ela e ver o que que tem dentro dela? Apareceu na pétala? Apareceu a sílaba Ju. Ah, então é uma flor que está ensinando a gente a ler. Olha só. E agora? Já. E agora? Gi. Agora? Jó. Agora? Gé. E a última pétala? Jota com lão? João. Ah, é a florzinha silábica. Olha a florzinha silábica. Aquela que mostra sílabas pra gente. E ela tá mostrando a sílaba do Jota. Vamos aqui de novo? Vamos ler as sílabas. Vou começar aqui, ó. Dessa. Não, fui de cabeça pra baixo. Aqui. Já. Já. Gi. Já, Ju, tá difícil pra tia Andréia ver aqui agora. João, Jé, Jó e o Gi. Com essas sílabas, você consegue formar o nome dessa florzinha que tem aqui dentro. Da florzinha, não, de uma palavra que tá dentro da florzinha. Qual que é? Vamos ver? Vamos abrir pétala por pétala. Ah, ela deu uma dica. O que tá escrito aqui? É umas frutinhas desse jeitinho aqui, ó, de bolinha pretinha. Quem sabe? Uma frutinha pretinha, docinha, que começa com J. Vamos descobrir? Olha só. O que que apareceu aqui? Já. É uma frutinha que começa com já. Será que alguém já adivinhou? Vamos ver a próxima. Olha o que que apareceu. Já, B com o Vu. Uma fruta que chama jabu? Não, vamos abrir outra. Apareceu agora o quê? Ti. Jabuti. Tia André, jabuti não é fruta, é um bichinho. Calma, mas a gente ainda não terminou. C com A. K. Jabuti. K. B com A, Bá. Já, bu, ti, ca, bá. Então, a frutinha chama-se jabuti, caba. Vamos ver aqui. Ah, não cabe, peraí. Jabuti, caba. Será que jabuticaba é maior do que jardineiro? Vamos ver. Jabuti. Será que é maior do que jardineiro? Vamos ver. Já, bu, ti, ca, ba. Olha só, ganhou do jardineiro. Agora a palavra maior é jabuticaba. Jabuticaba começa com já, termina com ba. Jabuticaba. Agora, sabe o que a tia André precisa? Que vocês peguem. Olha só, o nosso livro de língua portuguesa. Porque tá na hora da nossa tarefinha. Tia André vai apagar aqui para mostrar aqui qual que é a página. Vocês vão pegar o livro e vão fazer as atividades da página 195
e 196, ok? Então, ó, o André tá abrindo aqui. Vamos fazer as atividades dessa página, 195 e 196, ok? Só lembrando aqui que a mamãe pode ajudar, a mamãe vai ler o que é para fazer, mas a tia André quer que você sempre tente fazer sozinho na hora de escrever. Pode pedir ajuda, mas tenta fazer também, sim, primeiro sozinho, depois a mamãe corrige, ok? E aqui, ó, nesses quatro bichinhos, a tia André vai falar o nome deles, porque alguma criança pode não conhecer o bichinho, né? E na tarefinha vai pedir o nome dele, né? Então, a tia André vai falar aqui, ó. As palavras jabuti e juriti começam com a letra J. Observe as imagens a seguir e, com a ajuda do professor, escreva o nome de outros animais que comecem com essa mesma letra. Então, tá querendo que você coloque aqui o nome desses bichinhos. Todos eles começam com a letra J. Esse primeiro bichinho aqui pode ser jegue ou pode ser jumento. Qualquer um dos dois tá valendo, tá bom? Esse é javali, esse é joaninha e esse é jacaré, certinho? Então, ó, terminou a tarefinha, manda pra tia Andréia a foto e até a próxima aula. Beijo da tia!